Viviane e Nayane. Vocês são de onde? Caruaru. Caruaru. Pessoal, elas vão ser simplesmente aí a capa do nosso vídeo. Será que vai ficar bacana? Olha só. Olá, meu povo, tudo bem com vocês? Para quem ainda não me conhece, principalmente aí os nossos novos seguidores, né? Eu sou o Sérgio Araújo, apresento aqui o canal do MS para o Nordeste aqui no YouTube. Pessoal, hoje é 31 de dezembro de 2023, último dia do ano, né? Agora são 10h45 da manhã, então nós vamos mostrar para vocês como que está a movimentação nessa praia na parte da manhã e à tarde a gente volta para mostrar novamente para vocês, beleza? Então espero que vocês gostem aí desse conteúdo. Então taca a vinheta, Sérgio, aí, bora pro vídeo mostrar como que está essa praia de São José da Coroa Grande nesse 31. Bora lá, meu povo! Pessoal, então eu tô aqui na rua da minha casa, quero mostrar para vocês, olha só como que está de veículo aqui na minha rua, né? Vou girar aqui e mostrar para vocês também as ruas que dão acesso às praias, todas aí já estão aí interditadas, né? Não tem onde colocar carro, então mostrando para vocês como que está. E imagina como que não está essa praia aí na parte da manhã, né? E na parte da tarde também, né, pessoal? Muita gente aí na rua, então aqui está interditado, né? Olha só quantos veículos aqui estacionados. Então nós vamos chegar até na praia. Nós estamos indo pelo acesso pelo bar Rei do Sururu, né? Então nós vamos começar a partir dali, pessoal, nessa parte da manhã. Vamos ver se na parte da tarde, se tudo der certo, a gente faz um conteúdo vindo um pouquinho mais lá da parte de Peroba, né? Da parte de Alagoas, vindo de lá para cá, mostrar um pouquinho como que está a movimentação para aquele lado lá também. Beleza? Olha só, acredito que nesse horário aí a praia já está bombando. Muita gente na cidade. Ontem eu dei uma voltinha à noite, inclusive, o pessoal que está assistindo esse vídeo aí um pouquinho antes, nós postamos um vídeo que nós demos... Olha aí! Esse é o lugar. Então nós mostramos um videozinho bem curto, né? Fomos lá conversar com os amigos nossos lá de Recife. E eu aproveitei, saquei minha câmera e mostrei um pouquinho do movimento para vocês. Acompanha lá, pessoal, tá bem legal. Tudo bom, rapaziada? Beleza? Olha só como que está aqui. Então nós vamos ver como é que vai estar esse som aqui na praia, né? Daqui já estou ouvindo um carro com o tampão aberto ali. Tá no maior som. Olha aí. Então esse aqui é o bar do Rei do Sururu, do nosso amigo Seu Cícero Coroa, né? Olha ali. E tá bombando hoje por aqui, viu, pessoal? Vou dar um pause aqui por causa do som. Olha aí, pessoal, como é que está o bar Rei do Sururu. Olha só como é que está essa praia. Eita, tô vendo que tem muito sargaço, né? A maré está baixando e deixou muito sargaço aí na praia. Pessoal, vou dar um giro aqui para vocês. Aqui é sentido Peroba. Olha só como que está. Opa! Olha isso aí, pessoal, como que está essa praia. Mas nós vamos pegar... Opa! Mas nós vamos pegar em direção ao grande movimento, né? A praia central aqui da praia de São José da Coroa Grande. Olha aí como é que está por aqui. Bora lá, pessoal. Tudo bem? Beleza? Olha só como que está essa praia na parte da manhã. Pessoal, imagina a tarde, né? Tem muita gente aí acorda um pouquinho mais tarde, vai almoçar, fazer aquele churrasquinho nas casas, depois vem pra praia, né? Então imagina como que não vai ficar isso aqui à tarde. Beleza? Ali o nosso amigo guarda-vida, nosso parceirão. Vamos girar, mostrar para vocês. Tem um pessoal, tem uns seguidores nossos que disse que iam estar por aqui. Vamos ver, não conheço eles pessoalmente, vou passando aí. Se de repente eles nos conhecer, eles vão nos chamar aí para conversar. Vamos lá. Pessoal, vou continuar aí porque a minha caminhada é longa. Bora lá. Depois a gente encontra com eles aí. Vamos que vamos. Olha só como que está esta praia, né? E agora, se eu não me engano, meio-dia vai ter aí a maré 0.5. Então já está descobrindo ali o banco de areia. Muita gente ali no banco de areia, pessoal.
Daqui a pouco nós vamos lá. Vamos ver se a gente sobe nosso drone lá para fazer umas imagens aéreas aqui para vocês. Beleza? Vamos lá. Bora lá. Nossa, tá bombando demais essa praia hoje. Tá bonito, tá gostoso, tá bom demais. Vamos seguindo aí. Eita, o problema é só esse som, né? Eita, lasqueira. Então, vamos lá. Passado um pouquinho, né? Distanciamos um pouco do som. Então vamos voltar a mostrar o movimento aqui da praia. Olha aí, pessoal. Pessoal, nós vamos acessar ali já de início esse banco de areia. Já vamos procurar levantar o nosso drone e ver se a gente consegue fazer umas imagenzinhas aqui, né? Ver se dá tudo certo. Olha só como que está a movimentação aqui na praia. Muita gente, mas muita gente mesmo. Acredito que na parte da tarde aqui vai ser gigante o movimento. Olha só. Então nós vamos fazer, vamos acessar ali o banco e depois a gente segue a praia aí para mostrar mais um pouquinho para vocês a movimentação. Então vamos lá, pessoal, já estamos acessando aqui, pegando a parte mais rasa, né? Estou com uns apetrechos aqui no bolso dos shorts da bermuda. Eita! Vamos que vamos. Olha só como que está isso aqui hoje. Eita, São José, né? Todo mundo resolveu vir a São José. É isso aí. São José é acolhedora demais. Se bem que nós estamos sabendo aí que as outras praias aí de Maragogi também, Tamandaré, está bombando também, né? Quem falou aqui o Nordeste estava cancelado, né? Olha só. É gente demais, pessoal. Gente demais da conta. Olha só. Muita gente. Vamos seguindo aí. À noite, pessoal, vamos ver se a gente vai lá na cidade, né? Para mostrar o movimento. Se eu não me engano, vai ter a queima de fogos hoje. Vamos ver se a gente grava para vocês aí. Beleza? Então vamos seguindo aí. Estamos chegando aqui nessa parte. Olha como que, à medida que você vai entrando, a água vai mudando, vai clareando, né? Vai ficando cristalina. Olha só. Nós vamos achar um lugarzinho mais tranquilo para a gente subir o nosso drone e mostrar um pouquinho para vocês. Olha isso aí. Que maravilha, né? Olha a cor da água aqui, pessoal. E a água está simplesmente maravilhosa. Tudo bem? Bem cristalina, pessoal. Então, vamos seguindo aí, mostrando para vocês aí o dia a dia desse final de ano, né? Opa, tudo bem? Beleza? Eita! Tem coisa melhor que isso? Não tem, né? Isso é bom demais. Olha só, pessoal. Então vamos achar aqui. Ali na frente vai ser um bom lugar aí pra gente subir o nosso drone. Olha aí. Pessoal aproveitando, né? Então vamos dar um giro aqui pra vocês verem. Olha só. Olha no giro aí. Beleza, pessoal. Vamos fazer umas imagens aí. Espero que fiquem boas, né, pessoal?
Então é isso, meu povo. Já produzimos as imagens aéreas. Espero que tenha ficado legal, né? Agora vamos lá para a beira da praia. Vamos mostrar um pouquinho da estrutura, como que está o movimento ali na beira da praia. Beleza, pessoal? Vamos lá. Bora lá mostrar o que está acontecendo aqui na praia de São José da Coroa Grande. Então nós estamos exatamente aqui no banco de areia que se forma aí em uma maré baixa, né? Banco de areia tão famoso aqui de São José, né? O banco de São Zé. Eita, que maravilha. Olha aí o pessoal aproveitando para tomar aquele sol, né? Olha só, que delícia. Então, vamos seguindo aí, pessoal. Mais tarde a gente volta aí para mostrar mais coisas para vocês. Bora lá. Pessoal, vamos aproveitar aqui ontem, no conteúdo anterior, né? Eu esqueci a nossa colinha, né? Então vamos mandar alguns abraços aqui. Então quero mandar um grande abraço aí para a família Pereira, né? Ô, família Pereira, obrigado pelo carinho. Um grande abraço aí para o Davidson, né? Ele que é lá de Caruaru. O Davidson falou que seu pai e sua mãe aí assiste os nossos conteúdos, né? Então um abração aí para o Davidson e para o seu pai Daviel e sua mãe Rosineide, né? Eita, que maravilha! Um abraço para vocês. Para vocês, meus queridos, muito obrigado pela força. Então, nós estamos aqui no banco de areia, já aproveitando e mandando aqueles abraços. Olha aí que visão maravilhosa desse marzão. E lá na frente, pessoal, está o pessoal dos barcos. Opa! Esse zoom aqui. Esse judia de mim, viu, pessoal? Pera aí, deixa eu ver se eu enquadro aqui. Pronto, está enquadrado. Olha lá. Lá eu estou vendo que está a catamarã do nosso amigo Breno, né? A lancha lá do nosso amigo Melo. Então, pessoal que quiser fazer aí esses passeios aí, essas piscinas naturais, eu vou deixar o telefone deles aí. Pessoal, entre em contato, diga aí que veio através do canal do MS para o Nordeste, que vocês vão ter um descontão aí com o nosso amigo, tanto com o nosso amigo Breno na catamarã, quanto de lancha aí com o nosso amigo Melo da São José Adventure. Beleza? Então, continuando os abraços aqui, pessoal, quero mandar um grande abraço aqui para Lívia Michele Beatriz da Silva. Opa, Lívia, obrigado, querida, obrigado pela força. Um grande abraço aí também para a Zéza, né? Não posso deixar de mandar um abraço aqui para essa pessoa maravilhosa que está conosco aí há bastante tempo, né? Todos os comentários estão lá dando uma força para nós. A Zéza, que é lá de Guaianazes, São Paulo. Obrigado, Zéza, obrigado pela sua força, querida, muito obrigado mesmo. Um grande abraço aí também para Eli Machado. Opa, Eli Machado, obrigado pela força, viu? Eita, só alegria. Grande abraço também para Flavinha, lá de Recife, né? Ô, Flavinha, obrigado, querida. Seja bem-vinda ao canal. Um grande abraço também para nossa grande amiga Elaine Cristina. Ô, Elaine Cristina, obrigado. Abraço para você, querida. Eu feliz. E desde já, esse pessoal, já desejando aí para todos os nossos seguidores, né? Um feliz ano novo, não é? Claro que nós vamos fazer outro conteúdo, né? E ali a gente vai felicitar vocês aí, né? Desejar um feliz ano novo para todos. Mas desde já, feliz ano novo aí para todos os nossos seguidores aqui do canal. E continuando aí, pessoal, um grande abraço também para o David Jorge Ferreira. Eita, David Jorge, obrigado, meu querido. Obrigado, meu parceiro, por essa força imensa que você nos dá aqui no canal, né? Grande abraço também aí para o Garotinho, né? O Garotinho também tem um canalzinho aí, um canal aí no YouTube, o Garotinho da WK, né? Eita, Garotinho, gente boa. Um abraço para você, querido. Obrigado pela força. Um grande abraço também para a Isabela Ansanello Feijó. Eita, Isabela, obrigado, querida. Obrigado pela força. E para finalizar esses abraços aqui, quero mandar um grande abraço aí para o Zinho, meu parceirão lá de Naviraí, no Mato Grosso do Sul, né? Sabe tudo e mais um pouco de mecânica de carro, né? Ê, Zinho, aproveitando para mandar um grande abraço também para sua esposa Alzira. É, Alzira, grande amiga nossa também das antigas, né? E aí, girando aqui, pessoal, olha quem que encontra aqui, meu grande amigo Bel. Ei, é o Bel da pipoca, mas hoje é o Bel do sorvete, né? Eita, pessoa maravilhosa. Esse aí é um grande parceirão nosso aí, pessoal. É, sabe aí, tá falando para seguir aí, dá o like. O Bel é maravilhoso, pessoas maravilhosas demais. Então, um grande abraço para Alzira, né, esposa do nosso grande amigozinho.
Grande abraço para o Paulinho, seu filho. Ô, guri, gente boa demais. E a gente não pode esquecer do Eduardo, o Edu, né? Eita, menino bom. Então, um abraço para vocês, meus queridos. Um abraço para todos aí. E assim a gente vai encerrando os abraços de hoje. Olha aí, pessoal. Então, já estamos chegando aqui na estrutura de guarda-sol. Vou mostrar um pouquinho e vamos encerrar esse conteúdo aqui, pessoal. Mais tarde a gente volta com outro conteúdo aí para vocês, beleza? Segue aí, meu povo. Eita, São José maravilhoso. Eita, pessoal, ali tem um menino ali que vende CD, vende pendrive. E o som dele é gigante, viu, pessoal? Eu corro de passar perto dele quando eu tô aí gravando. E o som dele é alto, não sei se vocês estão escutando aí. É que esse microfone aí, graças a Deus, esse microfone aqui, ele tem uma opçãozinha aqui que você dá dois cliques aí, ele abafa um pouquinho aí do som externo, né? É, vamos lá, eu já tô testando ele aqui, vamos ver se vai funcionar, porque o som tá gigante, pessoal. O som tá gigante aqui na praia, viu? Muita gente, mas muita gente mesmo. Olha aí, as crianças brincando, tomando banho, olha só. Pessoal tirando aquelas fotos de recordação, olha aí. Eita, vamos que vamos. Como que é o nome de vocês? Flaviane? Viviane e Nayane. Vocês são de onde? Hã? Caruaru. Pessoal, elas vão ser simplesmente aí a capa do nosso vídeo. Será que vai ficar bacana? Olha só. Estou focando nelas aqui que vão ser a capa do nosso vídeo. Valeu, meninas. Valeu. Daqui eu faço o print, tiro e vão ser a capa. Olha aí, pessoal, gravei as meninas de Caruaru, elas quiseram ser aí a capa do nosso vídeo, né? E pessoal que gosta dos vídeos curtos, fizemos um vídeo curto também, onde elas falam o Instagram dela. Pessoal, dá uma olhadinha lá, beleza, pessoal? Se quiser acompanhar, tá aí. Pessoal, se vocês puderem, pessoal que tem Instagram, pessoal, acompanha nosso Instagram lá, que tá bem bacana, né? Agora que eu comecei a dar uma atenção especial para o nosso Instagram, então estou postando bastante coisa lá. Então, pessoal, o pessoal que segue nosso canal aí, se tiver Instagram, segue nós lá no Instagram também, pessoal. Dá essa força para nós aí, beleza? Eita, olha só como é que está esta praia, né? E ali, pessoal, é ali a bolha mágica, né? Não, a bolha... é bolha d'água, né? No vídeo anterior nós entrevistamos a proprietária aqui, bem bacana aqui. Então, uma das atrações aqui de São José da Coroa Grande, então bem bacana mesmo, viu? Então olha aí, olha só, pessoal, como que está essa praia, olha só, gente demais, né? Que maravilha! Eita, que legal! Então é isso, pessoal, olha só, pessoal, vocês estão notando que eu não estou encostando muito perto ali do guarda-sol, né? É o som, pessoal, aquele velho som, eita, vocês já estão até cansados, né, de ver o velhinho aqui reclamando desse som, né?
é que prejudica a gente demais. A gente tem muita vontade de gravar mais próximo ali da estrutura de guarda-sol, mas infelizmente esse som aí deixa a gente possibilitado, né? A gente corre o risco aí de ser pego aí nos direitos autorais, aí o nosso conteúdo, tudo que a gente está fazendo aqui, para nós, não vai valer de nada, né? Não tem sentido aí. Beleza? O que que acontece quando dá direitos autorais? Tudo que o conteúdo arrecadar não vai para nós, né? Vai para o autor da música. É brincadeira? É desse jeito. Bora lá! Olha só, pessoal. Então, olha aqui como que está bacana. Eu não estou vendo o nosso amigo Josinaldo. Eu acredito que ele esteja lá por Peroba, né? São os dois lugares aí que ele costuma trabalhar, né? Ontem, pelo menos, eu não vi, né? Ontem eu só vi o nosso amigo Nildo, nossa amiga Tati, o Bel, né? Mas o Josinaldo não vi. Até aqui também não vi. De repente ele está lá por Peroba, né? O Oba Oba saiu. Um abraço para você, Josinaldo. Vamos seguindo, meu povo. Olha aqui, mais uma vez, passando perto dos nossos grandes amigos, das pessoas importantíssimas aqui da Praia de São José. Eu sempre falo, pessoal, esses aqui são as pessoas mais importantes da praia, viu? Eles são os donos da praia, eles que resguardam aí a vida dos banhistas, tá certo? Valeu, meus amiguinhos. Valeu, um abraço. É isso aí, pessoal. Maravilhoso, pessoal, guarda-vida aí. Todos aí seguem o nosso canal, né? A gente fez uma boa amizade com eles aí. Olha aí. Aí, como é que você tá? Tudo tranquilo, meu. Aí, já vai aparecer aqui, tá ao vivo aqui. Ao vivo não, mas vou postar mais tarde, né? Pessoal, esse aqui é o filho de um grande amigo nosso, Antônio. Deixa eu cumprimentar ele aqui. Aí, tudo bem? Beleza? É, né? E aí, tá gostando? Tudo certo, tá ótimo, maravilhoso. Solzinho, maravilhoso mesmo. Ó, pessoal, vou mostrar a fã do canal aqui, ó. Tudo bom, minha querida? Como é que... Opa, tudo bem? Como é que tá o senhor? Bartolomeu. Ô Bartolomeu, prazer conhecê-lo. Ó, já vai aparecer no conteúdo de hoje. Você gosta do canal? Assiste o canal? Gosto. Assiste mesmo? Sim, assisto todo dia. Ah, todos os dias, e que maravilha. Cadê o papai e a mamãe? Estão procurando mesa pra ficar por aqui. Eita! Tá lotado, hoje tá lotado. Hoje tá maravilhoso. Ó, eu indico aqui o bar azulzinho ali do 4K ou então bar girassol, né? Vou dar uma olhada. E aí tem nosso amigo Nildo aqui também. Né? Vou dar uma olhada. Pessoal, vou dar um pause aqui para conversar com meus amigos aí. Opa, tudo bem? Beleza, nós conhecemos ontem, pessoal, que maravilha. Então é isso, pessoal, já conversamos aí com os nossos amigos, né? Vamos subir aqui um pouquinho, passar um pouquinho pela estrutura de praia aqui do Castelinho. Oi, tudo bem? Como é que vocês estão? Tudo bem? Vai bem. E já tá saindo aqui, já tô gravando você. Vai sair no vídeo de hoje, viu? É. Fala da onde você é pro pessoal nosso aqui. Olha aí, pessoal. Pessoal de Caruaru que acompanha o canal. Olha aí que maravilha. Hã? Ah, de Sinop. Eu sou do... Hã? É de Sinop. Não, eu sou do Mato Grosso do Sul. É, olha aí. Ele já quis fazer uma pegadinha comigo falando que era de Sinop. Mas Sinop é lá no Mato Grosso. E eu sou lá do Mato Grosso do Sul. É, beleza. Pessoal, um abraço pra vocês, tá? De Pesqueira? Aí, então um abraço pra Pesqueira, né? Quer mandar um abraço pra alguém? Quero sim. Então pode falar. Eu quero mandar um abraço para o pessoal de Pesqueira que está nos assistindo sempre. É Rogério, Regina, o pessoal. Sempre tá acompanhando você no YouTube. Então tá aí, pessoal. Tá mandando um abraço pra Pesqueira. Vê se ela tá mal aqui, pessoal. Olha aqui, ela tá aqui e olha a visão que ela tem aqui. Dá uma olhada aí. Será que ela tá mal aqui em São José da Coroa Grande? Um abraço pra Pesqueira. Valeu, meus queridos. Um abraço pra vocês, tá? Valeu. Valeu. Feliz ano novo pra vocês também. Então vamos seguindo aí. Olha aí que maravilha, né? A gente vai caminhando, vai encontrando nossos seguidores, né? É o que eu falo pro pessoal. Pessoal, se vê o velhinho aí passando, aí chama a gente aí que a gente vai com o maior prazer aí falar com vocês, conhecer pessoalmente. Para nós é uma honra muito grande estar conhecendo nossos seguidores pessoalmente. Olha aí, pessoal, que maravilha, né? Então é isso, pessoal. É com essa movimentação aqui de São José da Coroa Grande, na parte da manhã, que nós vamos encerrando mais um conteúdo aqui para vocês. Então que Deus abençoe a todos e até o próximo vídeo.
Valeu, meu povo! Eita, São José! Bora lá!